Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais uma aula e hoje a gente vai começar o nosso conteúdo falando sobre o sistema digestório. Eu vou começar essa parte de digestão falando sobre o sistema digestório humano e aí depois vou, né, continuar falando sobre a digestão comparada, né, nos outros animais. Beleza? Então, vamos começar aí relembrando aí dois termos, autótrofo e heterótrofo, tá bom? O que é autótrofo? O autótrofo é aquele organismo que consegue produzir matéria orgânica, né, para o seu sustento. E o heterótrofo ele não consegue produzir, por isso ele tem que adquirir de outras fontes. Ok? Muito bem. Outra coisa é que a gente tem que entender que a digestão ela faz parte de um processo maior que a nutrição. A nutrição é a capacidade que a gente tem de adquirir nosso combustível, né, nossos alimentos. Beleza, essa nutrição ela é dividida em quatro etapas, tá? Alimentação, digestão, assimilação e defecação ou egestão. A alimentação é como a gente adquire, né, como a gente ingere o alimento, como a gente captura o alimento. A digestão é como a gente quebra esse alimento e torna ele acessível para as nossas células. A assimilação é como a gente absorve, né, esses nutrientes, né, tornando ele acessível. E defecação é como a gente elimina o restante aí que não foi aproveitado pelo nosso organismo. Beleza. A digestão humana, ela tem três características aí muito importantes, que é ser extracelular, ela ocorre predominantemente fora das células. Tá, os órgãos vão jogar substâncias ali para auxiliar na digestão, e aí a digestão vai quebrar esses alimentos, liberando ali os nutrientes, e esses nutrientes estão sendo absorvidos pelas células. Então, a digestão é extracelular, predominantemente extracelular. O nosso sistema digestório é completo, significa dizer que ele tem boca e ânus, ele tem um orifício de entrada e um orifício de saída. Tem alguns animais que têm um sistema digestório incompleto, tá? Ou seja, só tem um orifício para entrada e saída, e outros animais não têm sistema digestório. Então, são essas as três realidades que você encontra aí no reino animal. Ela envolve processos mecânicos e químicos. O que é uma digestão mecânica? Digestão mecânica é quando ocorre uma quebra mecânica lá, os dentes junto com a língua e tal vão mastigando, e aí vão quebrando o alimento, né, em partes menores. Essa é a digestão mecânica. E a digestão química vai ocorrer pela ação das enzimas, né? Lá no estômago vai haver ação enzimática, na boca existe a ação enzimática e no intestino ocorre ação enzimática. Então, as enzimas vão quebrar o alimento, né, em nutrientes menores. Muito bem. O sistema digestório, né, ele é formado, né, pelo tubo digestório e pelas estruturas anexas, tá? Glândulas e estruturas anexas. O que é o tubo digestório? É o conjunto de todos os órgãos por onde o alimento vai passar. E as estruturas anexas são aquelas estruturas por onde o alimento não passa, mas que tem alguma importância ali para a digestão. Quais são os órgãos do sistema digestório? Aí eu quero que vocês deem uma olhada, né, nesse esquema aqui, ó. Pronto, tá aí. Nesse outro esquema, você observa a boca, tá? Aqui a língua, aqui dentro, né? Aí aqui estão as glândulas salivares. Glândula parótida, glândula submandibular e lá embaixo da língua, a glândula sublingual. Então, essas três glândulas são as glândulas salivares, ok? Depois da boca, vem aqui a faringe, ó. Essa estrutura que está em contato, ela está dividida em duas partes aqui, tá vendo? Aqui e aqui. Essa faringe, ela está em comunicação com o sistema respiratório aqui, ó, a cavidade nasal, e também está em contato com o sistema digestório aqui pela boca, tá vendo? Então, ela é uma estrutura que serve tanto para o sistema digestório quanto o sistema respiratório. Então, da boca, o alimento passa pela faringe, da faringe, ela vai pelo esôfago, bem aqui o esôfago, ok?
Deixa eu ver aqui se eu consigo visualizar a glote rapidinho. Vocês terem uma noção aqui da glote. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó, epiglote, ó, tá vendo? Essa estrutura aqui, a epiglote, ela vai te proteger, tá vendo? Epiglote, tá aqui a estrutura, ela vai te proteger na hora que tu tá engolindo o alimento. O que que acontece? O alimento vai passar aqui da boca, vai para a faringe, certo? E da faringe, o alimento tem que seguir por esse caminho aqui, ó, que é o esôfago. Ele não pode seguir por esse caminho aqui da frente. Tá? Não pode seguir por esse caminho aqui da frente, que é a traqueia, né? E não pode seguir a laringe, no caso. Ela tem que fechar. Aqui é a laringe, ó. A laringe tem que fechar. Então, o que que vai acontecer? Na hora que você engole, opa, selecionei a estrutura errada. Peraí, rapidinho. Vou voltar aqui para epiglote. Muito bem. Então, na hora que você engole, o alimento, ele vai tem que passar pro esôfago. Então a epiglote vai fechar a abertura da laringe, tá? Vai fechar essa abertura daqui da laringe e vai forçar o deslocamento aqui para o esôfago, que é esse tubo aqui, ó. Então o esôfago, ele vai estar em contato com quem, galera? Ele vai comunicar aqui a faringe com o estômago, que vai estar bem aqui. Tá bom? Bem aqui. Bem, deixa eu dar mais um zoom aqui. E aí tá o nosso estômago, ó, bem aqui. Beleza? Do estômago, o que que vai acontecer? Do estômago, o alimento vai continuar o seu trajeto pelo tubo digestório. Bem aqui, ó, tá vendo a saída do estômago? Bem aqui, ó. Né? Então, bem aqui tá a saída do estômago, tá aqui o nosso estômago, de novo, nosso estômago. Aqui está a saída dele e bem aqui já está o comecinho do intestino delgado. O intestino delgado é essa estrutura maior aqui, ó. Tá? Deixa eu selecionar ele aqui rapidinho. Essa estrutura maior aqui é o nosso intestino delgado. Beleza? Então, do estômago vai seguir para o intestino delgado, tá? No intestino delgado, o alimento, ele vai receber secreções de duas importantes estruturas, que é o fígado, tá aqui, e o pâncreas. Então, o fígado e o pâncreas vão lançar suas secreções lá no intestino delgado. Beleza? Aí vai ocorrer a digestão, vai ocorrer a absorção dos nutrientes, e aí o alimento segue para o intestino grosso, tá? Deixa eu só localizar aqui. Tá bem aqui, ó. Terminou o intestino delgado, foi aqui para o intestino grosso, nessa porção aqui que é o chamado seco, tá? Esse seco, né, essa estrutura aqui, ó, é a primeira porção do intestino grosso. E aí você observa um rabinho aqui, né, uma caudinha. Na verdade, essa caudinha aqui, ó, é o apêndice, é o chamado apêndice vermiforme ou simplesmente apêndice. Gente, essa primeira porção aqui do intestino grosso, ela tem uma função não só da digestão, tá? Mas ela tem uma função evolutivamente atribuída ao sistema imune, tá? Ela tinha uma função associada à produção de substâncias de defesa, né? De saúde de defesa e tal. E, claro, com o tempo essa função foi diminuindo evolutivamente. E hoje a gente sabe que o apêndice, ele ainda retém parte dessa função no sistema imune. E não é só aquela estrutura vestigial, né, como muita gente costuma afirmar. Ela tem também uma função evolutivamente atribuída à defesa do nosso corpo. Muito bem. Então, do seco vem aqui para o colo ascendente, tá? O colo transverso, né? E aqui do outro lado, o colo descendente, ok? E aqui vem a última porção, né, do intestino grosso, que é o colo sigmoide,
E aqui embaixo vem o reto, tá? E o ânus aqui no final. Muito bem. Então, resumindo, gente, essa é a composição do nosso sistema digestório, tá? Então, eu queria mostrar para vocês aqui as estruturas, né, de uma forma mais detalhada, né, tridimensional, para vocês terem uma ideia melhor da disposição dos órgãos no nosso corpo, tá bom? Muito bem. Olha a diferença, né? A diferença dessa estrutura tridimensional para esse esquema que a gente acabou de, né, que a gente está vendo aí, né? Então é bem diferente. Então, a realidade, na realidade, os órgãos se dispõem, né, da forma que a gente viu aí nesse esquema tridimensional, tá? Então vamos lá para os órgãos, começando pela boca, tá? A boca, ela tem uma dentição, né, característica nossa, que é dentição heterodonte. O que significa uma dentição heterodonte? Significa que a gente tem dentes diferentes e adaptados para diferentes funções, tá? Então a gente tem os dentes incisivos, que servem para cortar o alimento, os dentes caninos, que furam o alimento, os dentes pré-molares e molares, que servem para esmagar o alimento. Beleza. Isso é característica de quem? Mamífero. Beleza? Os mamíferos têm diversas adaptações dentro dessa dentição heterodonte aí. Ok? Você vai ver lá o cavalo com uma dentição característica, os carnívoros, né? O leão, o cachorro e tal, com uma dentição apropriada e tal. Então, você tem várias modificações de acordo com a adaptação. E uma outra característica da nossa dentição é que a gente costuma trocar duas vezes, né, essa dentição ao longo da vida. Então, nós temos duas dentições ao longo da vida, né? Uma dentição de leite, né, os dentes de leite, e os dentes permanentes. Essa característica, né, de ter duas dentições se chama difiodonte, tá? Então, a gente tem uma dentição difiodonte, de dois. Ok? Então a gente troca de dentes duas vezes ao longo da vida. Diferente de uma dentição monofiodonte, que o cara só tem uma dentição a vida inteira e não troca de dente, como alguns animais, né, vertebrados aí. E o outro tipo de dentição é a dentição polifiodonte, que é o que a gente encontra no tubarão, por exemplo, né? O tubarão tem diversas dentições ao longo da vida e naturalmente ele morre e ele ainda tem dentições para, né, para dispor ali, né, no corpo dele. Então ele tem uma dentição polifiodonte, tá bom? Muito bem, então essas são as duas características da nossa dentição, e os dentes participam da digestão mecânica, e é muito importante que haja essa digestão mecânica, que haja uma boa digestão mecânica, para garantir também uma boa digestão química, tá? Então, quanto mais tempo o alimento passar na boca e tal, sendo digerido mecanicamente, melhor vai ser a ação das enzimas, tá? Lá na digestão química. Muito bem. Então, só reforçando aí a dentição heterodonte, a gente tem aí 8 incisivos, né? 4 caninos, 8 premolares e 12 molares aí na dentição permanente. Muito bem, quais são as partes do dente? Isso aí é importante a gente entender. Por quê? Porque quando você adquire cárie, né, que é aquela placa, né, bacteriana se propagando, né, e corroendo as camadas do dente, o dentista, ele vai se basear no grau de penetração dessa placa bacteriana e dessa corrosão, tipo, em que camada tá, né? Qual camada que foi atingida por essa corrosão, para poder tomar uma medida, né? Uma medida, fazer o tratamento de canal, né? Ou simplesmente a restauração. Essas medidas que ele toma são muito com base no grau de corrosão, né, do seu dente. Então você tem aí 3 camadas, né? O esmalte, a dentina e a polpa, as camadas do dente aí. O esmalte é essa camada, né, mais superficial do dente.
A dentina já é essa camada mais interna, tá? E aí, se a cárie chega, né, nessa região, o que que o médico, o dentista vai fazer? Vai fazer uma restauração, tá? E o que que vai acontecer se essa placa bacteriana chegar na polpa? Aí o médico vai, o dentista vai chegar, ó, não, a gente tem que fazer um tratamento de canal ou até extração do dente, porque aí a lesão já chegou a tal ponto que, né, não dá mais para fazer só a restauração. Muito bem. A estrutura básica, né, de um dente permanente, ele tem essa coroa, que é essa parte que fica do lado de fora. Lembra, a gente acabou de falar das camadas, né? As camadas do dente. Agora, as regiões do dente, né? Tem a coroa e tem a raiz, praticamente, tá? E a região entre a coroa e a raiz é chamada de colo, que é a região que fica lá na linha da gengiva, tá bom? A região que fica dentro, inserida na gengiva, é a raiz. Beleza, a língua, ela tem várias funções, né? Várias funções aí importantíssimas. Insalivação, né? Produção de saliva, ela estimula a ação das glândulas salivares. É só você mexer um pouco a língua na sua boca que você já vai perceber um pouquinho de produção de saliva. Tem função na mastigação, porque ela ajuda a orientar os alimentos na direção do dente, né? Tem função na deglutição, empurrando o bolo alimentar na direção da faringe. Tem função na fonação. No momento que a gente está falando aqui, a gente está movimentando a língua, cara. E aí, a gente produz os sons muito por influência do movimento da língua, claro, né? E tem função no paladar, que é a percepção dos sabores, né? Aqui você está vendo uma imagem, aqui na direita, você está vendo uma imagem relativamente antiga, sobre as regiões que costumam ser mais sensíveis a determinados sabores, tá? Por que que eu digo um pouco que essa imagem está um pouquinho antiga? Porque hoje a gente sabe que existe uma certa variação, né, nessas regiões sensíveis, ok? Então não é um local exato, não. Tá? Tudo bem que o sabor doce ele é mais percebido nessa região da língua. O sabor amargo ele é mais percebido, né, naquela outra região. Muito bem, mas hoje a gente sabe que existem tipo intermédios aí, zonas de sobreposição, né, digamos assim, entre essas regiões sensíveis. As glândulas salivares, né, já mostrei para vocês, são sublinguais, parótidas e submandibulares. E elas vão produzir o quê? Vão produzir, obviamente, a saliva, que é constituída por água e pela amilase salivar, tá bom? A amilase salivar é uma enzima que vai digerir o quê? Amido, tá bom? Vai digerir açúcar, tá bom? Então, o açúcar, ele começa a ser digerido aonde? Na nossa boca, lá por ação da amilase salivar, das glândulas salivares, ok? Então, a boca, ela não é só o local de digestão mecânica, ela também é um local de digestão química, tá bom? Beleza, gente. Então, o alimento entra lá na boca, vai ter ação da saliva junto com os dentes e a língua, e em seguida vai ocorrer a mastigação e insalivação. Depois desses processos, o alimento ele já vai receber o nome de bolo alimentar, né? Ele já vai ter sofrido algumas modificações por ação dessas atividades aí, tanto da digestão mecânica quanto da química, e ele vai passar a ser chamado de bolo alimentar. A digestão vai ocorrer por obedecendo um pH neutro, tá? Um pH de 7 ali. E, como eu já disse, né, vai ocorrer a mastigação, a insalivação e a deglutição. Depois disso, o alimento passa a ser chamado de bolo alimentar. Na faringe, o que que vai acontecer? A faringe, ela é uma estrutura, como eu já disse, que ela é comum ao sistema digestório e ao sistema respiratório, tá bom? Então você observa aí no, nessa figura que ela está em contato com a cavidade nasal, aqui em cima, né? E ela também está em contato com a boca. Então, a faringe, no momento que o bolo alimentar chega na faringe, o que que vai acontecer?
ela vai conduzir, ela vai forçar, né, a condução do bolo alimentar para o esôfago, tá? Então ela é um tubo muscular, né, que vai da boca até o esôfago. Ela tem a parte nasal, como eu já falei, ela tem a parte oral e a parte laríngea, né? A parte laríngea, ela já é direcionada lá para o sistema respiratório. Muito bem. E aí existe essa comunicação aí da faringe com o esôfago. E do esôfago, o que que vai acontecer? Quando o alimento chega no esôfago, ele vai ser conduzido até o estômago com a ajuda de movimentos rítmicos, tá? Movimentos involuntários, tá? Sistema nervoso, né, autônomo aí, músculo liso, tá? E aí, esses movimentos rítmicos são chamados movimentos peristálticos. Eles vão conduzir o bolo alimentar da faringe até a boca do esôfago, ou do estômago, tá bom? Até a portinha lá do estômago. Não tem produção de enzima, tá? Então aí é só condução mesmo e parte da digestão mecânica. E aí tem os movimentos peristálticos, tá? Que vão conduzir aí o alimento ao longo do esôfago. Muito bem. No momento em que a gente engole, né, o alimento, a epiglote, que é uma estrutura que funciona como uma válvula, ela vai fechar a entrada da laringe. Então, o que que acontece? O alimento ele não pode entrar na laringe, porque se ele entrar na laringe, ele vai entupir ali o canal, né, que te permite respirar. Então, tu vai te engasgar, certo? Então, para te não te engasgar, existe ali uma válvulazinha, né, na porta da laringe, que vai fechar a laringe no momento em que você engole. É bem automático isso. Então, no momento que você engole, né, uma deglutição correta vai fechar a glote e a glote, consequentemente, vai fechar a laringe. Impede que tu engasgue. Agora, se tu ficar falando durante a refeição, meu irmão, aí a probabilidade, né, de você se engasgar é bem maior, obviamente. Porque a gente precisa da respiração, né, dessa passagem de ar pela laringe para produzir a voz. Então, seja inteligente, né? Enquanto você come, por favor, não fale. Muito bem. Então, deixa eu continuar aqui lá no estômago para a gente não perder tempo. A partir do estômago, pessoal, a gente vai ter aqui estômago, intestino delgado, fígado e pâncreas. Essas quatro estruturas vão produzir a maior parte, né, das enzimas que vão atuar na tua digestão, beleza? A única estrutura fora dessas aí que vai produzir enzima é a glândula salivar, que a gente acabou de falar. Então, essas quatro estruturas aí, né, estômago, intestino delgado, pâncreas e fígado, vão atuar nas secreções que vão produzir secreções que vão atuar na tua digestão química, tá bom? Muito bem. O estômago é a primeira dessas estruturas, é um órgão muscular em forma de saco, tá aí ele, tá? Deixa eu ir aqui para o nosso esqueminha bonitinho, tridimensional, deixa eu botar ele em evidência aqui para vocês, tá? Vamos lá, estômago, apareça. Tá aí o nosso estômago. Opa, que legal. Nosso estômago bem aqui. Então, ó, tá aí o nosso estômago. Deixa eu mudar aqui que tem no outro esquema tem uma função bem interessante que é essa aqui, ó. A gente consegue enxergar dentro do órgão. Beleza? Bem aqui. Então você percebe que o estômago ele tem vilosidades aqui dentro dele, certo? Aqui dentro você vai ter várias glândulas, tá bom? Que eu vou já falar a função dessas glândulas, que vão secretar, né, substâncias para atuar na sua digestão. Que substâncias são essas? Principalmente enzimas, que vão atuar na digestão de proteínas, e o ácido clorídrico. O que que é o ácido clorídrico? HCl. O HCl ele vai permitir, né, a ação, ele vai garantir um meio adequado para a ação das enzimas
né, que o estômago produz. Porque essas enzimas, elas têm um pH, elas têm uma condição, né? Elas trabalham num pH ácido, elas precisam de um pH ácido para trabalhar. E quem garante esse pH ácido vai ser o ácido clorídrico, ok? Vamos voltar lá para o nosso para nossa aula rapidinho. Beleza. Então, o nosso estômago, ele tem duas aberturas, tá? Dois esfíncteres, né? O chamado cárdia, ou esfíncter cárdico, e lá embaixo o esfíncter pilórico, ou válvula pilórica. Então, tem um orifício de entrada e um orifício de saída. Esses orifícios são regulados por hormônios, tá? Então, quando o alimento chega lá no estômago, o esfíncter cárdico, ele costuma fechar. Então, tem um hormônio que vai atuar lá fechando o esfíncter cárdico. E tem um hormônio que vai atuar fechando o esfíncter pilórico para garantir lá, né, um tempo maior de digestão dentro do estômago. Aí, depois de um certo tempo, o que que vai acontecer? O esfíncter pilórico vai se abrir e aí vai ver a transferência lá do alimento para o intestino delgado. Então, do estômago para o intestino delgado. Então, esse esfíncter cárdico, ou simplesmente cárdia, né, ele está comunicando o esôfago com o estômago. E o piloro, ou esfíncter pilórico, ele está comunicando o estômago com o intestino delgado. Tá? Beleza. Então, vai ocorrer aí, como eu falei, a produção de HCl, tá? E a produção de enzimas que atuam na digestão de proteínas. A principal enzima é a pepsina, tá bom? Pepsina é a enzima que é produzida pelo estômago, então vai atuar na primeira digestão, na primeira parte da digestão das proteínas. Por que eu digo primeira parte? Porque nessa primeira etapa aí, no estômago, as proteínas não vão ser completamente digeridas. Lembra que as proteínas são feitas de aminoácidos, tá? Então, a ação da pepsina, ela vai transformar as proteínas em moléculas menores, mas não são os aminoácidos, são tipo conjuntos menores de aminoácidos, tá? Beleza. Eita. Vamos passar aqui. Muito bem, a digestão vai ocorrer num pH ácido, como eu falei, pH menor que 7, pH ácido, por conta do ácido clorídrico, tá? Então, lá no corpo, né, do estômago, vai ocorrer a mistura desse bolo alimentar com o suco gástrico, e esse bolo alimentar, ele vai sofrer transformações por conta da enzima, né, e do ácido também, e vai se transformar numa mistura que a gente chama de quimo, tá bom? Então, o alimento vai sair do estômago, ele já vai ser transformado de bolo alimentar para quimo. Então, ele vai sair do estômago, sendo chamado de quimo. Muito bem. O estômago, ele não vai ser tão importante na absorção de nutrientes, ele vai ser importante na digestão, tá? Mas o estômago, ele ainda pode absorver certas substâncias, como, por exemplo, o álcool, tá? Quais são as, eu falei ainda agora que o estômago tem glândulas que a gente usa, né, para produzir, né, o suco gástrico. O suco gástrico é o suco produzido pelo estômago, tá bom? E o suco gástrico é constituído pelo ácido clorídrico e pelas enzimas e tal. Muito bem. Mas esse suco gástrico e outras coisas, né, que o estômago produz, ele vai produzir com a ajuda de glândulas que ele tem lá dentro, tá? Primeiro grupo de glândula aí são as glândulas mucosas, que vão produzir o muco, tá? Que vai proteger, né, o estômago da ação corrosiva do HCl. Então, esse muco é extremamente importante para proteger, né, o nosso estômago. As glândulas parietais, tá? Elas vão produzir o HCl e uma substância chamada fator intrínseco gástrico que vai auxiliar na absorção de uma vitamina, a vitamina B12. Bom, então essas glândulas produzem tanto HCl quanto essa substância que auxilia a absorção de vitamina. Tá? O que mais? Glândulas principais. Essas glândulas aí vão produzir o pepsinogênio. O que que é o pepsinogênio, professor? Lembra que o estômago ele vai produzir uma enzima chamada pepsina, tá? Só que essa pepsina, como é que ela é produzida? Primeiro o estômago produz um precursor dela, tipo uma forma inativa dela, que é o pepsinogênio.
Quando o pepsinogênio é jogado lá no estômago e entra em contato com HCl, né, com ácido clorídrico, o que que vai acontecer? Ele vai ser convertido em pepsina, tá bom? Então existe essa, né, essa transição aí de pepsinogênio para pepsina. E uma outra enzima que também é produzida pelo estômago, pelas glândulas principais, é a renina. O que que é renina? Renina é uma proteína que vai ajudar a coagular, né, a agrupar, né, a proteína do leite, né, que é a caseína. E a caseína, quando ela coagula, né, quando ela fica, né, condensada ali, coagulada, ela fica mais pesada e ela leva mais tempo ali dentro do estômago. Isso serve para quê? Para garantir uma digestão melhor. Beleza? Aí na figura do lado, né, nessa imagem do lado, você está vendo o bebezinho, que é o meu filho. Na época que ele mamava ainda, né, tá aí ele. E mamava bastante, gente. Vocês não têm noção quanto esse moleque mamava. Mamava muito. E aí, o que que acontece? A renina, o que que ele tem a ver com essa história? A renina, ela é produzida em maior quantidade, muito mais, uma quantidade muito maior nos bebês, né, nos recém-nascidos, justamente, né, para como adaptação, né, ao aleitamento, beleza? Mas à medida que a criança vai se desenvolvendo, vai crescendo e se alimentando de outras fontes, né, nutricionais, o que que acontece? Ele vai diminuindo a produção de renina. E o último grupo de glândulas aí do estômago é o grupo das glândulas G, ou células G, que vão produzir o quê? Hormônios, tá? É extremamente importante a presença dessas glândulas no estômago, porque elas vão produzir dois hormônios, a grelina e a gastrina. Pessoal, grelina é um hormônio relativamente novo, ele foi descoberto em 1999, tá? Relativamente novo, tá, gente? Para mim é, pô, foi ontem, para vocês não, mas tudo bem. Então, a grelina, ela está associada à sensação de fome. Então, quando você não tem comida, quando seu estômago está vazio, ele começa a produzir grelina e aí ele vai estimular várias regiões do teu sistema nervoso para te dá aquela sensação de fome horrível, né? E além disso, ele também estimula a produção de GH, né, do hormônio do crescimento lá pela hipófise. Já a gastrina, ela já vai atuar, vai responder numa situação diferente. Ela vai ser produzida em resposta à presença de comida, né, no teu estômago. Ok? Então, quando o bolo alimentar chega no teu estômago, ou pelo cheiro também, pelo estímulo do sistema nervoso também, né? O teu estômago produz a gastrina. E o que que a gastrina faz? Ela vai induzir a secreção de suco gástrico, tá? A produção de suco gástrico, do pepsinogênio, tá? E vai estimular também a mucosa gástrica, né? Para proteger, né, o estômago da ação do ácido clorídrico. Beleza. Eu coloquei aqui em cima, né, no que vocês estão vendo aí, aqui em cima tem um esquema com alguns desses hormônios, tá? Com os principais hormônios, na verdade, que a gente vai estudar hoje, né, no sistema digestório. E aqui tá a gastrina, tá? Deixa eu marcar aqui, ó. Gastrina, bem aqui. E a grelina, tá? O que que a gastrina e a grelina fazem, né? Vamos anotar aqui, ó. A grelina, ela tá associada à fome. Fome, professor. Beleza. E a gastrina? A gastrina, ela está associada à comida, né? Comida. Tá bom? Então, ela vai estimular o próprio estômago, a gastrina, tá? Ela vai estimular o próprio estômago a produzir o suco gástrico, ela vai estimular o próprio estômago a produzir a camada de muco, certo? E o pepsinogênio. E a grelina vai te dar fome, mano. Tá bom? Mais claro que isso, não dá, né? beleza, a gente passa então para o intestino delgado, é isso? O que que o intestino delgado tem, né? O intestino delgado é um tubo gigante ali com cerca de 6 metros de comprimento, certo? E 3 centímetros de diâmetro, tá? E ele é responsável por grande parte da absorção de nutrientes. Então, a maior parte dos nutrientes vai ser absorvida aí. E ele tem
capilares sanguíneos que vão absorver, né, esses nutrientes, e tem vasos linfáticos, né, que vão também absorver ácidos graxos e glicerol. Tá bom? Muito bem. Só terminar aqui essa passagem. Subdivide o a gente subdivide o intestino delgado em três partes, né, duodeno, jejuno e íleo, embora na anatomia desses modelos aí vocês não conseguem diferenciar muito bem essas três porções, tá? Mas eu acho que o modelo aqui vai ajudar a gente. Deixa eu ver aqui rapidinho, né? Vamos ver se o modelo ele já está dando essa divisão. Opa, ele já está dividindo aqui, ó. Então eu selecionei aqui, ó, a primeira porção do intestino delgado é essa porção aqui, que está em contato com o pâncreas e está em contato com o fígado. Bem aqui, ó, o duodeno, certo? Essa é a primeira porção do intestino delgado, tá? Depois segue o jejuno, né? Que é essa segunda porção aqui. Deixa eu só diminuir um pouco o zoom. Tá aí o jejuno. E a última porção é o íleo, tá? Que é essa última porção aqui. Então, duodeno, jejuno e íleo. Ok? Por fora, não dá muito bem para a gente perceber, né, as diferenças e tal, mas por dentro, a morfologia, né, a histologia dessas camadas ajuda um pouco a gente a diferenciar, tá bom? Quando sai do intestino delgado, o quimo, né, aquele quimo que saiu lá do estômago, ele já vai ter sofrido várias transformações lá no intestino delgado, e aí ele passa a se chamar de quilo, tá? Então a gente tem lá bolo alimentar que saiu da boca, o quimo que saiu do estômago e o quilo que saiu do intestino delgado. Beleza? Então observa aí a figura, o intestino delgado ele tem vilosidades, né? Ele tem essas dobrinhas na parede interna dele que auxiliam na absorção, né, de nutrientes, porque ele aumenta, né, a superfície de contato com o nutriente e tal. Muito bem. Ele é responsável pela digestão de quê, praticamente? A gente viu lá que o estômago é responsável pela digestão por parte da digestão, pelo começo da digestão de proteínas, e que a boca é responsável por parte da digestão do amido, né, dos açúcares. E o intestino? Cara, o intestino ele vai ser responsável pela digestão de lipídio, de ácido nucleico, de proteína, de carboidrato, enfim, de praticamente, né, todos os outros nutrientes aí, né? Então, ele vai digerir essas substâncias aí. O lipídio, claro que o lipídio ele pode ser quebrado em ácidos graxos, né, em glicerol e outros compostos, dependendo da natureza do lipídio. Os ácidos nucleicos vão ser quebrados em nucleotídeos, tá? Os grandes açúcares vão ser quebrados em monossacarídeos, enfim, divisão, né, essa subdivisão dessas substâncias, né, essa digestão vai ocorrer aí principalmente no intestino delgado. Ok? E essa digestão vai ocorrer num pH básico, tá bom? É importante vocês saberem isso, porque as enzimas do intestino atuam num pH básico, completamente diferente das enzimas lá do estômago, tá? Que vão atuar num pH ácido. E da amilase salivar, que vai atuar num pH neutro. Professor, se eu pegar a amilase salivar, né, e a amilase que atua aqui no intestino, elas vão ter estruturas parecidas, elas podem até ter estruturas parecidas em algum ponto, mas elas vão ter modificações de acordo com o meio em que elas atuam, tá bom? Então é importante a gente entender que existe diferença na amilase que está atuando lá no, na boca para a amilase que está atuando aqui no intestino. Beleza. Quais são os sucos, né? Quais são as secreções que vão atuar no intestino delgado, tá? O suco entérico, ou suco intestinal, o suco produzido pelo próprio intestino delgado, tá? Ele vai ter que enzimas aí? Ele vai ter enzimas que vão atuar na digestão de carboidrato, na digestão de lipídio, de proteína,
Tá? Ok. E tem uma enzima, né, que ela é extremamente importante, que é a enteroquinase, que ela vai estimular a transformação, tá, de uma outra enzima, que eu vou já falar, que é a tripsina. A enteroquinase é uma enzima que não vai atuar na digestão propriamente dita, tá? Ela vai transformar uma outra enzima, beleza? Ela vai auxiliar na ação de uma outra enzima. Deixa eu, antes de falar da enteroquinase, deixa eu logo falar do suco pancreático, né? Que tem a ver também com essa história aqui que eu estou contando. Muito bem. O suco pancreático, ele é produzido pelo pâncreas e vai atuar lá no intestino delgado. Então, a gente tem o suco entérico, o suco pancreático, beleza? E a bile. São três coisas que vão atuar no intestino delgado. O suco pancreático, ele tem um pH alcalino, tá? Rico em bicarbonato de sódio. Ele é rico, o suco pancreático é rico em bicarbonato de sódio. E ele tem as enzimas lipase, amilase, nuclease, que digere ácido nucleico, tá? Tripsina, olha só, quimotripsina e peptidase. A tripsina, a quimotripsina e a peptidase são proteases, né? São enzimas que atuam na digestão de proteína. Só que a tripsina, pessoal, ela não é produzida na forma ativa. Ela é igual a pepsina lá do estômago. Ela é produzida numa forma inativa, beleza? Na forma inativa dela. Então, quando ela chega lá no intestino delgado, essa forma inativa, que é o tripsinogênio, beleza? Então, o pâncreas vai produzir o tripsinogênio e vai lançar ele lá no intestino delgado. Só que o tripsinogênio, quando chega lá no intestino delgado, ele vai encontrar a enteroquinase, que é essa outra enzima aí, né, produzida lá pelo suco entérico, né, pelo próprio intestino. A enteroquinase, o que que ela vai fazer? Opa, vou te transformar, né, vou fazer você, se transformar em tripsina. Então, a enteroquinase transforma o tripsinogênio em tripsina. Tudo bem? E aí, a tripsina, ela vai atuar onde? Ela vai estimular a transformação, né, de outras proteínas. Tá, ó, você tem aí a peptidase, né, e a quimotripsina, que também são produzidas pelo pâncreas. Só que essas proteínas aí, elas também vão ser jogadas lá na forma inativa, igual ao tripsinogênio. Então, a peptidase, a forma inativa dela é a propeptidase. E a quimotripsina, a forma inativa dela é o quimotripsinogênio. Beleza, então, o que que acontece? A enteroquinase transforma o tripsinogênio em tripsina. Beleza, e a tripsina já pode atuar na digestão de proteína e tal. E a tripsina, por sua vez, vai, além disso, ela vai ajudar a transformar as outras enzimas, né, a propeptidase e o quimotripsinogênio, nas suas formas ativas. Então, isso aumenta ainda mais a digestão de proteínas. Tá? E por último, tem aí a bile, que é produzida pelo fígado, tá? E a gente até comentou a ação da bile quando a gente falou de lipídio, né? Que eu disse para vocês que o fígado, ele ia produzir os sais biliares a partir da digestão de lipídios, e é verdade, né? Esses sais biliares vão compor a bile, né? Junto com o colesterol. Então, a digestão de lipídio do nosso corpo, lá no fígado, ela é extremamente importante para produzir a bile. Então, a bile nada mais é do que uma substância produzida, né, uma mistura produzida a partir da própria digestão de lipídios. E essas substâncias contidas na bile vão atuar onde? Vão auxiliar a digestão de mais lipídios, certo? Então, esses sais biliares, né, essa bile, ela vai atuar como um detergente natural. O que que o detergente faz? Ele facilita a remoção de gorduras, né? Então, o detergente, ele facilita a remoção de gorduras. E é basicamente isso que a bile faz. Ela não tem enzimas, porém, ela auxilia a ação das enzimas que digerem lipídios lá no intestino delgado. Então, quando a bile entra, ela facilita bastante o trabalho das enzimas, das lipases, né? Muito bem. A gente chega a uma parte que é a ação dos hormônios, né, no intestino delgado. Gente, há vários hormônios
vários hormônios. Eu vou passar aqui rapidinho que eu esqueci de tirar essa animação aqui. Então, vamos lá. Há vários hormônios aí no intestino delgado, né? Quatro hormônios aí no intestino delgado. Vocês precisam entender a função deles? Precisam entender o básico. A gente está revisando aqui o básico, né, da digestão. A gente já vai terminar aí a nossa aula. Olha só. Quais são esses hormônios? O peptídeo liberador de gastrina, ele vai estimular o quê? Né? Ele vai estimular a atuação do intestino delgado, tá? Ele vai estimular a secreção de suco gástrico, beleza? A liberação da gastrina, e vai estimular o crescimento da mucosa intestinal. Então ele vai atuar estimulando, pessoal. Então eu vou voltar aqui para o nosso, né, para nossa lousa. E esses hormônios que vocês estão vendo aqui fora, né, fora do corpo, são os hormônios do intestino. Então a gente começou pelo hormônio liberador de gastrina. Então ele vai atuar onde? Ele vai atuar bem aqui no estômago, tá? E vai atuar também aqui no intestino delgado. Beleza? Ele estimula esses caras. Tá bom? Eu vou botar aqui, ó, um sinal de mais para estímulo, para quando o hormônio estiver estimulando aquele alvo lá, tá bom? Eita, fiz uma lambança aqui, deixa eu corrigir. Muito bem. Então, vou botar aqui um sinal de mais aqui também, né, para o peptídeo liberador de gastrina. O próximo hormônio, nosso próximo hormônio, é a secretina. O que que a secretina faz? Ela estimula a liberação de água e de bicarbonato de sódio, ela vai estimular a atuação do pâncreas. Tá? Ela vai estimular o pâncreas, ela vai estimular o fígado, né, e a vesícula biliar, obviamente, tá? E vai inibir a secreção do suco gástrico, olha só. O que que acontece? A secretina, ela é estimulada pela presença do alimento lá no intestino delgado. Então, quando o alimento chega no intestino delgado, a secretina começa a ser produzida para fazer o estômago parar a produção de suco gástrico. Porque o que que ela entende? Ela entende que o alimento saiu do estômago e ele não precisa mais produzir o suco gástrico. Tá bom? E obviamente também inibe a produção de gastrina, que é um hormônio que estimula a ação do estômago. Ok, então, cadê a secretina? Tá aqui a nossa secretina. A secretina, ela vai estimular o fígado, tá? Ela vai estimular, opa, tá aqui a vesícula biliar também, ó, bem aqui, ó. Ela vai estimular também o pâncreas. Ok? E vai inibir, tá aqui, a ação do estômago. Ok? Perfeito. Para o próximo aí, ó. Colecistocinina ou colecistoquinina. O que que ela faz? Ela estimula a secreção da bile pela vesícula biliar, ela estimula a secreção das enzimas do suco pancreático e inibe, né, o esvaziamento gástrico. Vamos lá. Que é a que tem a ver com a atuação do estômago. Então, a colecistocinina, ela tem uma ação bem parecida aqui, ó, com a secretina, né? Então, ela estimula esse cara aqui. Opa, não é o fígado do animal. Preste atenção. Tu acabou de ler que era a vesícula biliar. Então, faz o teu serviço direito. Vou pintar aqui com outra cor. Beleza? Tá aqui, ó. Vesícula biliar estimula. Certo? O que mais que ela estimula? Vamos ver aqui. Estimula as enzimas do suco pancreático. Legal, professor. Vamos lá. Então, o suco pancreático aqui, ó, pá, tá sendo estimulado. E vai inibir também o estômago, tá? Então, aqui inibiu o estômago. Perfeito. E o último, a enterogastrona ou peptídeo inibidor gástrico. Ele vai inibir as células gástricas produtoras de HCl e o peristaltismo estomacal. Então, é um outro regulador aqui do estômago, né? Um outro inibidor aqui do estômago, que é a enterogastrona. Enterogastrona está inibindo esse camarada. Tá? Então, esses aí, gente, são os hormônios do intestino. Tá bom? Os hormônios do intestino. Deixa eu só apagar aqui esse meu marcador. Isso, pronto. Agora ficou legal.
Então, esses são os hormônios que atuam no intestino, né? Pela presença da comida no intestino, eles vão, por um lado, eles vão estimular a ação da bile, né? A ação do suco pancreático e do suco entérico, e, vão, por outro lado, vão inibir a ação do estômago. Ok? Beleza, o fígado. O fígado tem diversas funções, gente, no nosso corpo. Ele é a maior glândula do nosso corpo. Ele tem várias funções, não só para o sistema digestório. Ele retira o excesso de glicose do sangue, converte em glicogênio, né? Ele armazena vitaminas, principalmente as vitaminas lipossolúveis, tá? Ele transforma o excesso de glicídios e proteínas em lipídios, né? A gente já falou da importância dele na digestão de lipídio. E atua também na produção de proteínas que atuam na coagulação sanguínea, né? A protrombina e o fibrinogênio. Ele também vai atuar na desaminação de aminoácidos. O que é desaminação? É retirar o grupo amina dos aminoácidos. Na hora que ele retira o grupo amina dos aminoácidos, forma-se a amônia, tá? E o que vai acontecer? Essa amônia, ele também transforma em ureia, beleza? Então, o fígado, ele é responsável por transformar a amônia, que veio lá dos aminoácidos, em ureia. A gente vai falar dessa atuação dele lá no sistema excretor. Ele produz os chamados aminoácidos naturais. Lembra que tem os aminoácidos essenciais e os naturais. Os essenciais são os que o nosso corpo não produz e os naturais o nosso corpo produz. Beleza. Ele destrói junto com o baço, né, as hemácias. Ele é responsável também pela renovação de hemácias do nosso corpo, além de remover também substâncias tóxicas, tá? Muito bem. E produzir a bile, obviamente, né? O pâncreas é essa estrutura que vocês estão vendo aí na direita, né? Ela está bem destacada aí na direita. E ela é uma glândula mista, como a gente já citou em vários momentos, né? Ela tem uma função endócrina, produzindo insulina e glucagon, e tem uma função exócrina, que vai ser produzir o suco pancreático. Tá? Além de produzir o suco pancreático, o pâncreas também produz um hormônio chamado somatostatina, que ele vai ser o quê? Esse hormônio, somatostatina, ele vai ser responsável por dar o sinal de parada na digestão. Depois que o alimento passa pelo intestino delgado, o pâncreas, ele passa a produzir a somatostatina, que vai inibir a produção dos hormônios gastrointestinais, né? Vai inibir a produção do suco gástrico e a secreção de água. Então, ele vai meio que dar uma parada, né, geral lá na atuação do estômago, principalmente. Então, vamos voltar aqui para o nosso esquema, só para a gente terminar esse nosso esqueminha aqui da regulação hormonal, tá? Deixa eu colocar aqui, somatostatina vai inibir esse cara aqui, tá? Que é o estômago. Beleza, resumindo, galera, isso aí é o nosso esquema da regulação hormonal, né, do sistema digestório, tá? Eu tentei simplificar ao máximo, né, porque tem muitos detalhes que realmente demandariam muito tempo de explicação, e a gente não tem todo esse tempo do mundo, né? E a vesícula biliar, o que que ela faz, né? Essas estruturas, né, fígado, pâncreas, né, vesícula biliar, são as estruturas anexas. Elas não pertencem ao tubo digestório, tá? Mas elas têm uma importância enorme, né, no, na digestão. A vesícula biliar vai armazenar a bile produzida pelo fígado. Por último, o nosso intestino grosso, né, é esse tubo aí, né, que dá sequência ao intestino delgado. Ele tem três regiões, né, três não, acho que cinco regiões. A gente vai já falar quais são. E ele atua principalmente na absorção de água e sais minerais e na formação, armazenamento e eliminação das fezes. Beleza? Com relação à ingestão de fibras, as fibras auxiliam, né, elas estimulam a motilidade do intestino grosso, né, e facilita, né, a ação desse órgão aí. Muito bem. Então, ela tem basicamente três grandes regiões, né, o seco, o colo, né, e o reto. E o colo, ele é dividido em colo ascendente, transverso, né, descendente e sigmoide. Muito bem, gente. Então,
Eu já até falei para vocês, né, dessas regiões aí do intestino grosso, lá no comecinho. O seco, ele impede o retorno do quilo, né, o intestino delgado. Ele tem lá o apêndice cecal e o apêndice vermiforme. Ele é responsável pela produção de células de defesa, como eu falei, o apêndice vermiforme. E depois que o alimento passa, né, que o quilo agora, né, passa do seco para o colo, já começa então a absorção de água e de sais minerais, tá bom? Então é aí no colo que vai haver essa, né, essa absorção. Então a gente pode dizer que o intestino grosso é um órgão voltado para a absorção, né? Diferente do intestino delgado, que tinha as duas funções, né? De absorção e de digestão. Beleza. E por fim o reto aí, né? Que vai levar. Né, vai armazenar as fezes, né, e vai levar essas fezes aí até o ânus. Muito bem. Uma observação com relação ao intestino grosso. Lá no intestino grosso tem bactérias que são simbiontes, não são parasitas, certo? São bactérias que a gente costuma dizer que são parte da nossa flora intestinal e elas auxiliam na nossa digestão. Muito, elas ajudam muito na nossa digestão, elas promovem a fermentação e a decomposição dos restos alimentares, facilitam bastante a absorção de nutrientes e fornecem vitaminas para o nosso corpo também, tá bom? Então é extremamente importante a gente manter a nossa flora intestinal saudável, né? Muito bem. Só para reforçar, a regulação da digestão, ela ocorre, como eu falei, por ação dos hormônios, mas também tem uma ação do sistema nervoso. Lá no começo, né, no esôfago, na faringe e tal, tem a ação do sistema nervoso. Quando o alimento chega no estômago, aí a ação já passa a ser muito maior do sistema endócrino. Beleza? Muito bem, pessoal. Então a gente vai dar continuidade agora falando sobre a fisiologia animal comparada da digestão, tá bom? E é bem rapidão, tá? A gente vai começar a falar sobre a digestão dos invertebrados, depois a gente vai para a digestão dos vertebrados, ok? Para começar, porífero. Porífero é um grupo de animais bem simples, né? Os representantes são as esponjas. Eles não têm boca nem cavidade digestória, eles não têm sistema digestório, tá? Como é que é a digestão deles? A digestão deles é intracelular. Eles geram um fluxo de água para dentro deles com a ajuda do movimento de certas células, né, que são os coanócitos. E aí, os coanócitos, junto com os amebócitos, eles vão filtrar aquela água que está entrando ali no corpo do animal. E por fagocitose, eles vão adquirindo lá micro-organismos unicelulares, né? Vão adquirindo outros, né, nutrientes de forma bem direta. E aí os amebócitos também ajudam a distribuir esses nutrientes para outras células do corpo da esponja. Então não há sistema digestório nos poríferos. A digestão ocorre diretamente pelas células, né, de forma intracelular. Okay. Já os cnidários, eles já vão ter, né, um sistema digestório, embora bastante rudimentar, né, ele vai ter lá uma cavidade chamada cavidade gastrovascular. A gente tem que lembrar que eles são diblásticos, né, eles já têm a fase de gástrula bem inicial, mas já tem a fase de gástrula, e aí eles vão ter tecidos ali, né, bem rudimentares e já vão ter estruturas um pouco mais complexas que os poríferos. Então eles têm uma boca, né, que é rodeada por tentáculos, né, com vários cnidoblastos. Esses cnidoblastos são células que têm capacidade de injetar uma substância urticante, que pode muitas vezes paralisar uma presa, né? Então os cnidoblastos ou cnidócitos, né, vão ter ali uma função na captura do alimento, né? Eles vão auxiliar na captura do alimento. Beleza. A digestão, ela é extracelular e intracelular, tá? Então ela começa ali na cavidade gastrovascular com enzimas e tal, né? O animal joga enzimas ali, só que esse alimento não é completamente digerido
E aí as células absorvem aquele alimento, as células da parede, né, da cavidade gastrovascular, vão absorver aquele alimento e vão terminar a digestão. Então ela é parcialmente extra e intracelular. Ok? Muito bem. Os plateumintos. A gente tem que lembrar que os plateumintos têm três grupos ali, né, três grandes grupos, o grupo das planares, né, turbelária, trema toda e cestoda, né? Trema toda dos esquistossomos, tá? E cestoda é das tênias ou solitárias. E dependendo do grupo, o sistema digestório ele vai variar, tá? Então o que que vai acontecer? Nas planares, o sistema digestório é incompleto, só existe um orifício para entrada e saída. Lá no esquinidade, de falar, né, o sistema digestório é incompleto também, né, porque só tem um orifício também. E as tênias, como elas já são parasitas com várias adaptações, com várias especializações para o hábito parasita, uma dessas especializações foi a perda do sistema digestório. Então não há um sistema digestório no grupo das tênias. Tá? Porque o alimento, os nutrientes já vêm prontos direto do intestino do hospedeiro. Já o estrema toda, né, os esquistossomos, eles apresentam um sistema digestório incompleto, tá? Apesar do hábito parasita, né? Então, existe uma variação dentro do grupo dos plateumintos. Muito bem. Os nematoides ou nemateumintos, né, as lombrigas, por exemplo, ancilóstomo, filária, né? Tuxina, né? Muitos são carnívoros, muitos são parasitas, né? Outros são herbívoros, né? Tem vários grupos não parasitas dentro dos nematoda. Apresenta um sistema digestório já completo, né? Com boca e ânus, diferente dos grupos anteriores, tá? A boca ela vai ter papilas, né? E dentes ou estiletes, como você pode ver aí no detalhe, né? De um nematoide. A boca dele com dentes aí, os estiletes. Ele vai ter uma faringe, né, já. Então você percebe que o sistema digestório já está começando a se desenhar, né, com mais complexidade, né, a partir dos nematoides. Muito bem, o intestino, né, ele tem um intestino na parte posterior e esse intestino termina no ânus. A digestão ela é extracelular e intracelular também. Ok, gente. A partir dos anelídeos, aí a gente já tem o sistema digestório completo, tá? A partir dos anelídeos, sistema digestório completo, com boca, faringe, esôfago, intestino e ânus. A digestão ela é extracelular. E a partir dos anelídeos, isso já vai se estabelecendo como padrão, tá? O sistema digestório completo e a digestão extracelular. Importante vocês lembrarem disso, tá bom? No caso das minhocas, a gente tem aí. A gente observa uma estrutura que é o papo, que é para armazenar, né, alimentos. A moela, que é uma estrutura para triturar alimentos. A gente tem que lembrar que a minhoca ela come terra, né? Ela vai comendo, vai engolindo pedaços de terra ali. E aquele pedaço de terra vai sendo processado, né, ao longo do intestino, do sistema digestório dela. E isso, inclusive. Auxilia, assim, ajuda a aumentar a fertilidade do solo, né? Então a minhoca ela nessa passagem, né, que o solo tem por dentro do corpo da minhoca, ele vai ganhando nutrientes, né, que favorecem, né, a fertilidade do solo. Muito bem. Tem secos, né, que são projeções do intestino e tiflossoli que auxiliam, né, na digestão, que aumentam a superfície de contato, né, com o alimento. Muito bem. Os artrópodes, o grupo dos artrópodes é um grupo gigante, né? É o maior grupo, é o grupo mais diversificado dentre os invertebrados, certo? O segundo maior grupo é o grupo dos moluscos, então, tanto artrópode quanto molusco tem diversas adaptações para cada grupo, né? E essas adaptações, claro, se refletem em vários sistemas e o sistema digestório é um deles. Então a gente tem, de novo, a gente tem sistema digestório completo, uma digestão extracelular, como eu já falei. Eles têm também órgãos para auxiliar na digestão química, certo?
e na absorção de nutrientes. Então, tem a boca, faringe, esôfago, tem o proventrículo, certo? Que também em alguns animais atua como estômago mecânico, além do estômago, né? Tem o ventrículo, o hepatopâncreas, que é uma glândula digestiva também, e o intestino, o reto e o ânus, tá bom? Esses animais, os artrópodes, eles podem ter várias adaptações bucais, né? Várias peças bucais para auxiliar, né, na manipulação e na trituração do alimento. Então, tem mandíbula, maxila, enfim, tem várias adaptações aí. O grupo dos moluscos tem também sistema digestório completo, né? Tem carnívoros, herbívoros. Uma característica muito interessante dos moluscos é que eles têm uma língua, né? Uma língua áspera, que é a rádula. Vocês observam aí nessa figura de baixo, né, um detalhe da rádula, que serve para raspar o alimento, tá? O único grupo de molusco que não tem essa rádula é o grupo dos bivalves, né, que são das ostras. Eles são filtradores, então não precisam dessa rádula aí. Então, no estômago, a digestão ela é incrementada pelo estilete cristalino, tá? Que vai promover a circulação do alimento no interior, né, do órgão. E também do hepatopâncreas, que apareceu lá nos artrópodes e ainda está aí nos moluscos. Os equinodermos também têm sistema digestório completo, tá? Sendo que a boca está bem no centro do corpo. Tem a digestão extracelular, como eu já falei. E depois que o alimento é capturado e digerido lá no intestino, os nutrientes vão passar pela cavidade celômica, né? Como esses animais não têm sistema circulatório, esse alimento vai passar pela cavidade celômica para ser distribuído para o resto do corpo. Beleza, então a gente vai agora para a digestão dos cordados, né? A gente tem cordados invertebrados e cordados vertebrados, né? Quem são os cordados invertebrados ou protocordados, né? Cefalocordados, representante é o anfióxo, tá aí o bichinho, bonitinho. Tem o sistema digestório completo também, né? E uma boca rodeada por tentáculos. Fora isso, né? Repete-se o mesmo esquema, né? Boca, faringe, esôfago, intestino e ânus, tudo bem? E os urocordados, né? Também são o outro grupo dos protocordados. Aí são animais filtradores. Eles já têm várias adaptações, né, para o ambiente, né, aquático, para o hábito filtrador. E eles vão capturar o alimento pelo sifão inalante, tá? Lá no sifão inalante, o alimento vai ser retido pelas fendas faríngeas. Aí dessas fendas o alimento vai ser digerido lá no estômago, tá? Aí tem uma outra parte do sistema digestório que é o endócilo, e aí depois do endócilo vai para o intestino. Ao longo dessas três estruturas vai havendo a digestão química, né, e a absorção de nutrientes. E aí depois, né, o ânus, que vai se abrir no átrio e no sifão exalante, né? O grupo dos ciclostomados é o primeiro grupo dos vertebrados aí que a gente está vendo. Aí a gente tem animais que são parasitas e animais que não são parasitas, mas que têm sistema digestório completo também, né? Tem uma boca circular porque eles não têm mandíbula, rodeada por dentes, tá? E dessa boca segue para o esôfago, para o estômago, para o intestino e para o ânus. Tem um sistema digestório completo, tá bom? Muito bem. Peixes mandibulados, no caso, né? Os gnatostomados, né? Que são os condrites e os osteites. Eles têm bastante semelhança, tá? Sendo que a boca dos condrites é uma boca mais ventral, é uma boca que está lá na parte de baixo do corpo, diferente da boca dos osteites, que é uma boca que está na ponta do corpo dele, uma boca terminal. Tá? Os dentes são bem semelhantes, né? Embora tenham adaptações, obviamente. Né, os osteites têm dentes cônicos, né, fixos, inseridos nas mandíbulas, de modo bem parecido com os condrites, claro. O intestino ele vai terminar no ânus, né, dos osteites, diferente do intestino dos condrites, vai terminar numa cloaca. E aqui é importante a gente lembrar o seguinte: qual a diferença de cloaca para ânus? Né? A cloaca é uma estrutura que vai servir para três coisas, tá? Ela vai servir para três funções: para reprodução, para excreção e para digestão, tá? Então ela vai reunir, né, as saídas desses três sistemas, né, do sistema excretor, do sistema digestório e do sistema reprodutor.
Tá? Então a cloaca ela serve para essas três funções aí ao mesmo tempo. O ânus ele é uma saída exclusiva para o sistema digestório, ok? Muito bem. Então tem nos condrites tem também um fígado muito oleoso, né, que auxilia também na flutuação deles, né, esse fígado oleoso. Coisa que os steaks não têm, né, esse auxílio, né, do fígado oleoso. Aí a gente vai para os, né, para os anfíbios. Os anfíbios eles já têm uma língua, né, longa, né, e viscosa. A língua dos peixes já não é tão bem desenvolvida, né, quanto a língua dos anfíbios. Eles também têm, os anfíbios também têm sistema digestório completo, tá? Aí tem boca, esôfago, estômago, fígado, pâncreas, vesícula biliar, intestino e cloaca. Então, nos anfíbios, o sistema digestório também vai terminar na cloaca. E eles são homodontes, né? Como eu falei no começo, a gente é heterodonte, mas aqui a partir dos peixes, a dentição é homodonte. A peixe, anfíbio, réptil. Ok? É claro que existem variações na dentição dos répteis, porque a gente tem lá dentes que vão atuar como presas, né? No caso das serpentes. Mas morfologicamente, a dentição continua sendo homodonte, embora hajam essas adaptações em alguns grupos, tá? Alguns répteis não têm dentes, eles vão ter bico córneo. Por exemplo, a tartaruga, né? Vai ter um bico córneo. Muito bem. O sistema digestório é completo também e tem estruturas bem semelhantes às nossas, com a diferença que, no caso deles, vai terminar na cloaca também, tá? E no nosso caso, não. No caso das aves, as aves têm bastante semelhança com os répteis, né? Só que aqui elas têm algumas adaptações do sistema digestório, tá bom? Elas vão ter glândulas salivares, bocas sem dentes, né? Tem faringe, esôfago, tem um papo que armazena e amolece o alimento, a moela que vai atuar na digestão mecânica, tá? É um estômago mecânico, o proventrículo que é já um estômago químico, tá? Além do fígado, pâncreas, intestino delgado, etc. Então, aqui nas aves é importante você lembrar das adaptações que elas têm, né? Papo, né? Moela e o proventrículo, né? Que são estruturas que apareceram aí nas aves e são adaptações para, né? Para a alimentação. Por quê? Porque elas perderam os dentes, né? Elas não têm dentes. Então, elas derivaram de um grupo de répteis, né? Que foi perdendo os dentes ao longo da evolução. E a digestão mecânica que os dentes fazem foi substituída pela moela. Muito bem. Tem o bico córneo, todas as aves têm um bico córneo. E o bico, a morfologia do bico, ela varia de acordo com o hábito alimentar, né, da ave, claro. Né, tem ave carniceira, né, tem ave que se alimenta de sementes. Enfim, então tem várias adaptações aí e variações, tem diversas variações no formato do bico, dependendo da dieta. Ok? E por último, a gente chega nos mamíferos. E quando a gente fala de mamífero, pessoal, tem uma gama de características e de curiosidades que a gente, né, pode falar, que pode mencionar aí de mamífero. Mas eu vou me ater aqui para os ruminantes, tá bom? Eu vou já falar dos ruminantes aí. Mas vamos relembrar aí, o sistema digestório dos mamíferos é completo, né? Eles podem ser carnívoros, herbívoros, onívoros, etc. O que é onívoro? Vocês estão vendo nos slides aí, o que é onívoro? Onívoro é aquele animal que pode se alimentar tanto de carne quanto de planta, né? Muito bem. A maioria é heterodonte, a dentição é heterodonte, a característica dos mamíferos. Com algumas exceções, tá? Tem mamífero que não tem dentição heterodonte. Né? A baleia e o tamanduá não tem dentes. Né? A baleia ela tem um conjunto de estruturas para filtrar, né,
o alimento, né, a partir da água que elas ingerem. Mamíferos aquáticos não têm glândulas salivares, os prototérios têm cloaca ao invés de ânus. Então, essas são as exceções dentro do grupo dos mamíferos. E, é claro, eu não podia deixar de falar dos ruminantes, né? Esse grupo dos ruminantes aí tem uma adaptação muito interessante, né, no sistema digestório. Por quê? Porque eles ingerem o alimento uma vez, eles estão lá pastando e tal, aí eles engolem o alimento. Depois eles regurgitam esse alimento e ficam um tempinho, mais um tempinho lá, digerindo ele na boca. Depois engolem de novo. Então, o que que acontece? Esses animais, eles têm uma digestão dividida em duas etapas, tá? A primeira etapa, eles mastigam e engolem. Aí o alimento vai lá para uma parte do estômago. O estômago deles é dividido em quatro regiões, em quatro pedaços ali, vou já explicar para vocês. E na segunda, eles vão regurgitar o bolo alimentar para fazer a mastigação novamente e voltar a engolir, certo? Então, vamos lá. Quem são os ruminantes, né? Girafa, boi, bisão, búfalo, etc. Vocês estão vendo aí os exemplos. Então, o estômago dos ruminantes é dividido em quatro partes, tá? O rumen, o retículo, tá? Tá vendo aí no desenho? Rumen, retículo, certo? Omaso e abomaso. Aí tem outros nomes que a gente conhece, mas eu vou bater no, nesses quatro aí que eu falei, né? Rumen, retículo, omaso e abomaso. Tanto é que são eles que estão representados aí nas figuras. Então, o alimento, ele vai passar, né? Deixa eu passar aqui logo pro esquema. Olha só. Nos ruminantes, o alimento vai passar na boca, ele vai engolir, vai passar para o esôfago e logo em seguida vai para o rumen. E do rumen vai para o retículo, tá? No rumen, o alimento é amassado e vai sofrer a ação de bactérias, protozoários e fungos, micro-organismos ali para fazer a digestão química. Muito bem. Do rumen, ele vai para o retículo. No retículo, tem ali glândulas salivares, tem pregas para reter corpos estranhos, né? E tem várias bactérias e protozoários que continuam a degradar lá o alimento, inclusive a glicose, né? Muito bem. Então, a primeira parte da digestão é boca, esôfago, rumen, retículo. E aí depois ele vai regurgitar esse alimento, vai voltar para a boca, certo? Aí vai continuar mastigando e tal, né? Digestão mecânica. Aí esôfago de novo. E nessa segunda ingestão, ao invés de ir para o rumen, o alimento já vai para o omaso, tá? E lá, o que que vai acontecer? Vai haver absorção da água, dos sais minerais, dos ácidos graxos. E do omaso vai para o abomaso para digestão de proteína, de bactéria, do rumen e do retículo. Enfim, no abomaso ele vai meio que matar as bactérias que o alimento adquiriu lá no rumen e no retículo, na primeira ingestão. Beleza, então a sequência toda é essa: ó, boca, esôfago, rumen, retículo, depois volta para boca, esôfago, omaso, abomaso. E daí ele vai para o intestino delgado para terminar a digestão, intestino grosso para absorção de água e nutrientes, reto e ânus. E aí termina a digestão dos ruminantes, ok? Pessoal, espero que vocês tenham gostado, né, dessa aula. A gente tentou resumir bastante aí a fisiologia animal comparada, até porque não tem muita novidade para a gente. E no sistema digestório, ele é bem tranquilo nesse aspecto, né? O que a gente precisa realmente reforçar aí são as informações relacionadas com o sistema digestório humano, né? Com a digestão humana. Eu espero vocês até a próxima e até mais.